No Brad! Brad, não! Vem pra cá, vem! Não, Brad! Ai, não, já. Mãe! Vem, Fred, vem! Fred! Fred! Vem! Fred, vem pra cá! Não! Mãe! Fred! Deixa ele. Mãe, meu cachorro! Vem! Fred! Vem, vem! Deixa, vem! Deixa ele. Vem! Olha, vem! Mãe! Fred! Fred, vem! Mãe! Mãe, meu cachorro! Fred. Mãe! Vem, Fred! Vem! Vem! Fred! Mãe. Sai da beira! Mãe, meu cachorro! Fred. Mãe! Vem, Fred! Sai! Vem, mãe, Fred. Meu cachorro, mãe! Vem, Fred! Vem! Vai não, vai não. Vem! Vem, Fred!